A transmitir direto do plenário da Assembleia Legislativa a reunião ordinária desta terça-feira. Reunião foi aberta pelo deputado Antônio Carlos Arantes. Deputado Elismar Prado fará a leitura da ata da reunião anterior. Vamos acompanhar. Primeira sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura em 30 de setembro de 2019. Destinada à entrega do título de cidadão honorário do Estado de Minas Gerais ao senhor Marcelo Ligeri. Presidência do deputado Agostinho Patrus. Às 20 horas e 15 minutos, o presidente declara aberta a reunião. Comparecem os deputados Agostinho Patrus e Tadeu Martins Leite. A presidência, nos termos do parágrafo 2º do artigo 39 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, a qual é dada por aprovada. E a subscreve. Informada a destinação da reunião, acompanha a mesa os excelentíssimos senhores Marcelo Ligeri, João Medeiros Silva Neto, promotor de justiça e secretário-geral da Procuradoria-Geral de Justiça, representando o Procurador-Geral de Justiça do Estado de Minas Gerais, Antônio Sérgio Toné, desembargador Marcos Lincoln dos Santos, representando o presidente do Tribunal Regional Eleitoral de Minas Gerais, desembargador Rogério Medeiros, Vitorino Medioro, prefeito municipal de Betim, Vitório Medioro, Roberto Bastia Neto, subsecretário de Comunicação Social e Eventos, representando o Governo do Estado de Minas Gerais, e deputado Tadeu Martins Leite, primeiro secretário dessa casa. Registrada a presença de convidados, ouve-se o hino nacional. Após a exibição de vídeo, procede-se a entrega do título. A seguir, fazem uso da palavra o senhor Marcelo Ligeri e o presidente, autor do requerimento, que deu origem a esta homenagem. Após a apresentação musical, a presidência agradece a presença de todos e, cumprindo o objetivo da convocação, encerra a reunião convocando as deputadas e deputados para a ordinária de amanhã, dia 1º de outubro, às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Levanta-se a reunião. Em discussão, ata, não havendo quem sobre ela se manifeste, dou a por aprovado. Uma palavra, deputado professor Cleiton, para possa proceder à leitura das correspondências. Mensagens e ofícios do excelentíssimo governador do Estado, Romeu Zema Neto. Mensagem número 44/2019, encaminhando o projeto de lei número 1165/2019, que atualiza o Plano Mineiro de Desenvolvimento Integrado, o PMDI. Mensagem número 45/2019, encaminhando o projeto de lei número 1166/2019, que institui o Plano Plurianual de Ação Governamental, PPAG, para o quadriênio 2020-2023. Mensagem número 46/2019, encaminhando projeto de lei número 1167/2019, que estima as receitas e fixa as despesas do Orçamento Fiscal do Estado de Minas Gerais e do Orçamento de Investimento das empresas controladas pelo Estado para o exercício financeiro de 2020. Ofício número 17/2019, comunicando a ausência do país do vice-governador Paulo Eduardo Rocha Brant no período de 28 de setembro a 12 de outubro para tratar de assuntos de interesse particular. Muito obrigado, deputado professor Cleiton. Gostaríamos de registrar que estavam aqui fazendo visita os alunos do curso de Direito da Rede de Ensino Docton de Caratinga e também do senhor Pedro Leitão. A presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Pela ordem, deputado Duarte Becher. Pois não. Presidente, senhoras e senhores deputados, é muito importante essa nossa comunicação. Estaremos realizando na Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência,
uma audiência pública para nós debatermos as experiências exitosas nas escolas especiais do Estado. Algumas delas, presidente, Vossa Excelência conheceu, teve de perto o conhecimento. São Sebastião do Paraíso, onde fechou aquela escola, onde fechou Monte Santo, outra escola, mas tem escolas no Estado, como do lado de Vossa Excelência, do deputado Elismar Prado, é votado, Ituiutaba, por exemplo, é uma escola que chama a atenção pelo seu funcionamento, pela regularidade e propositura das ações, onde os alunos têm avanços na educação especial que não são verificados em muitas outras escolas. A despeito dessa nossa informação, eu vou ainda no Triângulo, eu vou a Uberlândia, falei com a ex-diretora da escola, dona Badia, e ela me relatava a dificuldade vivenciada na escola especial de Uberlândia. Então, nós não temos, presidente Antônio Carlos Arantes, nós não temos uma ação conjunta do governo em benefício da educação especial em Minas Gerais. Falta boa vontade, falta responsabilidade, falta investimento. Falava agora, presidente, de um outro exemplo. Nós temos uma escola especial no bairro da Serra, em Belo Horizonte. Na visita que fizemos a essa escola, não tinha alimento para os alunos. E perguntamos à direção o porquê que não tinha alimentos. Nos respondeu que era um problema do caixa da escola, a prestação de conta, e que o Estado estava impossibilitado de colocar recursos nessa escola. Fomos à secretária de Educação, ela delegou a um outro caixa escolar de uma escola que atendesse a escola especial do bairro da Serra, cedendo recursos, cedendo alimentos. Então, veja bem, Vossa Excelência, como vivem as escolas especiais em Minas Gerais? O que se produz? Qual a responsabilidade do governo e da secretaria, automaticamente? Nenhuma escola especial de Minas Gerais tem a figura do vice-diretor, porque a legislação diz que a escola normal, a escola regular, terá direito à figura do vice-diretor aquela que tiver acima de 300. Depois, acima de 500, passa a ter 2. E aí vai aumentando os vices de acordo com a matrícula. Só que no caso das escolas especiais, nós ficamos aí 3 anos com as matrículas das escolas especiais proibidas. Os pais das crianças com deficiência não podiam fazer matrícula nos anos iniciais, porque já se havia premeditado o fechamento dessas escolas. Fechariam em 4 anos, porque o segundo ano desse ano seria o terceiro, ano que vem não teria segundo, o terceiro seria o quarto, não teria o terceiro, e assim até extinguir. E a comissão chega nesse momento, briga, luta, e se consegue matricular alunos nas escolas especiais. Só que as matrículas são definidas a bel prazer do Estado. O que é que a legislação diz? Que os pais terão direito na escolha da matrícula de seus filhos. É lei. Eles terão direito na escola. Qual escola que é mais conveniente? Qual a escola que a mãe e os pais acham que é a melhor para o seu filho? Então, o Estado não respeita essa decisão. Já fomos mais de uma vez na secretária Júlia, já tivemos com ela. A audiência agora há pouco, nós vamos discutir as experiências exitosas nas escolas. Muitas delas, conforme eu estou dizendo a Vossa Excelência e aos demais pares, tem muita coisa boa. Em Diamantina se inaugurou o primeiro núcleo estadual. Lá funciona o primeiro e único núcleo do Estado. Então, nós temos que continuar discutindo, no bom sentido, continuar brigando, porque enquanto o governo não assumir que as escolas especiais, que as crianças com deficiência matriculadas nessas escolas são de sua responsabilidade, nós não vamos ter uma educação boa em Minas Gerais. Para finalizar, presidente, o financiamento dos anos iniciais, a legislação diz que é de responsabilidade do município. Então, os municípios é que teriam e, de fato, têm a responsabilidade do financiamento, deputado João Leite, dos anos iniciais. Só que o governo é que tem as escolas especiais. Nenhum município de Minas tem escola municipal especial, onde não se tem uma APAE,
os jovens, as crianças com deficiência não são de ninguém. Ninguém tem responsabilidade por eles. Então é hora do governo chamar as escolas especiais, reuni-las, reorganizar, financiar, valorizar, porque senão Minas Gerais está andando para trás e dando um péssimo exemplo do Brasil de como se trata a educação especial. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado Eduardo Bechir. Pela ordem, deputada Marília Campos. Senhor presidente, senhores deputados, em Contagem, nós temos o Rio Arrudas, que tem uma história, várias histórias, e dentre elas a história como um rio que no passado provocou várias inundações, não só em Contagem, mas também em Belo Horizonte, que levou a Prefeitura de Contagem, numa parceria com o Governo Federal e o Governo do Estado, a fazer obras de saneamento que beneficiou muito a população de Belo Horizonte, de Contagem, pondo fim às inundações que ocorreram no passado e garantindo vida digna para mais de 1000 famílias, porque no processo de revitalização estava previsto, como foi inclusive executado, obras de moradia que chegaram a beneficiar mais de 1000 moradores. E como obra complementar, nós temos o córrego Ferrugem, que é um afluente do Ribeirão Arrudas. E nós assinamos um convênio em 2009 entre a Prefeitura de Contagem, Caixa Econômica Federal, Secretaria de Obras Públicas do Estado, para fazer as bacias de detenção para evitar inundações e cheias na região. Então, uma obra vultuosa que não só implicava na construção de bacias de detenção no total de 4, como também a construção de moradias para a população de várias vilas em Contagem, em Belo Horizonte. Então, só para vocês terem uma ideia, somente para a construção, a execução das obras de detenção do Rio Volga, do córrego do Rio Volga, são 100 milhões de reais. E são 35 milhões para a conclusão das obras de moradia. E em 2018, essas obras foram paralisadas. O que motivou, inclusive, que eu interpelasse o secretário de Estado, de Obras Públicas do Estado, no sentido de garantir que houvesse a continuidade da obra, até porque se tem o recurso garantido, depositado em conta na Caixa Econômica Federal, pelo menos para as obras de saneamento básico. Nós fizemos uma visita técnica nessa obra e logo depois da visita técnica, o Estado já retomou as obras de saneamento básico, como também as obras de construção das moradias. Então, eu venho aqui trazer essa boa notícia, reconhecendo aí a presteza e a disponibilidade por parte da Secretaria de Obras em atender a nossa demanda, mas gostaria de alertar, senhor presidente, que nós temos um gravíssimo problema. O processo de desapropriação dos moradores iniciou em 2009. Então, nós temos várias vilas, a Vila PTO, Vila Samac, Vila Taú, cujos moradores estão recebendo Bolsa Moradia. Na época, eles recebiam R$ 500 e continuam recebendo os mesmos R$ 500 de Bolsa Moradia. Portanto, eles apresentam a reivindicação de que seja reajustado o valor do Bolsa Moradia até que sejam entregues os apartamentos que estão sendo construídos pelo Governo do Estado nessa grande parceria com o Governo Federal. Então, ao mesmo tempo que eu venho aqui apresentar o meu reconhecimento de que a gente teve um avanço com a retomada da obra, eu apresento a reivindicação de que seja reajustado o Bolsa Moradia para os moradores dessa obra tão importante para a Contagem e para a região metropolitana, que são as obras do córrego Ferrugem, afluente do Ribeirão Arrudas. Obrigada. Muito obrigado, deputada Marília. Com a palavra, deputado Douglas Melo. Com a palavra, deputado Douglas Melo.
Na sua ausência, deputado Elismar Prado. Obrigado, presidente. Venho a essa tribuna para novamente manifestar aqui a nossa preocupação com a intenção do governo do estado, né, Romeu Zema, de privatizar empresas importantes como CEMIG e Copasa. Nós observamos que está realmente na agenda do dia, não só do governo federal, de alguns governos do, né, em estados aí pelo país, mas principalmente aqui em Minas Gerais. Né, o governador Romeu Zema já deixou claro, inclusive, quer retirar o instrumento da participação popular para que a sociedade não participe dessa discussão acerca aí da intenção de vender CEMIG e Copasa. Mas, enfim, o que ocorre é que ele está na contramão de uma tendência que é mundial. É ao contrário do que o governador Romeu Zema quer fazer com o nosso patrimônio CEMIG e Copasa. A gente observa, inclusive, eu tenho aqui alguns dados do Instituto Transnacional, que é um centro de estudos com sede na Holanda, né? E esse estudo mostra que já foram cerca de 900 reestatizações, ou seja, foram serviços que foram retomados pelo Estado, né? E os governos desses países são países centrais do capitalismo, aí, Estados Unidos, Alemanha, Japão, são países do mundo todo, países da Europa, né, que foram pressionados pela população para que o poder público pudesse retomar esses serviços, serviços na área de transporte público e principalmente serviços de água, né, de fornecimento de energia elétrica. Esses governos simplesmente... eles não privatizaram para depois retomar, não. Eles foram pressionados pela sociedade, né? Foram obrigados a isso, depois de fazerem a péssima experiência. E o que aponta isso, segundo o estudo? Justamente serviços ruins, aumento das tarifas, e foi constatado pelo estudo que há um conflito muito grande entre o interesse dessas empresas privadas, né, que assumiram aí esses serviços de energia, de água, enfim, há um conflito muito grande com a execução do serviço que deve ser prestado à população, que são serviços essenciais. Ou seja, essas empresas assumem esse serviço e elas almejam o lucro acima de tudo. Então, há um conflito muito grande com o interesse público, né? E aqui não é simplesmente uma falácia, não. São dados objetivos reais. É um movimento mundial. Repito aqui, são aí exatamente, até agora, entre 2000 e 2017, 884 serviços reestatizados em todo o mundo, sendo 83% deles de 2009 até os dias de hoje, ou seja, 5 vezes mais que no período anterior a 2009. Né? Aqui tem um resumo dessa notícia, o que levou a isso. Já falei, são preços altos, falta de investimentos, né? Reclamações dos usuários. E aqui fala também que o fato da empresa ser pública não significa necessariamente que ela seja boa. E aqui eu, né, as pessoas acompanharam aqui nessa casa por 2 mandatos consecutivos a luta do deputado Wellington Prado, hoje deputado federal no 2º mandato, né, membro da Comissão de Defesa do Consumidor. E nos últimos 10 anos ou mais, nós fomos aí os maiores críticos, né? E assinamos aí o maior número de representações junto ao Ministério Público, de denúncias e de, né, de tomar a iniciativa da defesa do consumidor contra
falta de transparência da CEMIG, da Copasa, abuso dos preços, sempre acima da inflação, muito acima da inflação, muito abuso, denúncia da postura da ANEEL, por exemplo, que é a agência reguladora do setor elétrico, que a gente sempre repete, verdadeira advogada do setor elétrico, né? Que não defende o interesse público, não tem autonomia, não defende a parte mais fraca na relação de consumo e sempre aprova aí, geralmente, os aumentos abusivos. Já ganhamos algumas lutas importantes, inclusive o Wellington Prado é o único em todas as reuniões da ANEEL lá em Brasília, tanto para discutir o reajuste anual, como as revisões tarifárias, né, os balanços de 4 em 4 anos, é o único presente enfrentando um batalhão de advogados da CEMIG para poder defender os consumidores. Já ganhamos algumas lutas na justiça em favor dos consumidores e sempre denunciamos, né? E, repito, o fato de ser pública não significa necessariamente que seja melhor do que o setor privado. Porque na área pública tem que ter boa gestão, transparência, controle, ou seja, participação democrática, a sociedade tem que participar, para que a gente tenha realmente um bom resultado. Mas não significa que, também por outro lado, que a saída seja entregar o nosso patrimônio, entregar a CEMIG, entregar a Copasa, o setor privado. O setor privado também, por natureza, não significa que seja bom ou melhor. Haja vista aí o exemplo da empresa Vale, vendida a preço de banana, para quem conhece a história. É. Hoje aí ela é uma empresa privada que não foi capaz de evitar uma tragédia que na verdade não é simplesmente uma tragédia, é um verdadeiro crime, né? Aí lá em Brumadinho, com mais de 250 pessoas mortas, e um crime realmente anunciado, uma falta de responsabilidade. Por quê? Porque pela ganância da empresa, que queria o lucro acima de tudo, acima de tudo, acima das vidas humanas, né? E acima do interesse público de toda a sociedade. Então, não significa, necessariamente, a empresa pública ou privada, que ela seja melhor para a sociedade. Haja visto os dados que eu coloquei aqui. São quase 900 serviços em todo o mundo, em muitos países do mundo, que a população pressionou para que voltasse para o controle público do Estado. Qual a garantia, então, dito isso, que Minas Gerais seria diferente? A história vai ser outra. Então, Minas Gerais vai ser diferente de todo o resto do mundo. As empresas que assumirem os serviços de água, ou seja, de energia, necessariamente serão boazinhas, terão aí, vão praticar modicidade tarifária, tarifas mais baratas, vão executar um serviço de excelente qualidade. Ora, então vão ser um dos raríssimos casos em todo o mundo. Em todo o mundo. Aqui são dados oficiais, todos podem pesquisar. Até 2017, entre 2000, o ano de 2000 e 2017, foram 884 serviços reestatizados, ou seja, que voltaram para o controle do Estado. Isso não porque os governos decidiram que seria assim, isso porque a população nesses países pressionaram os governos, que foram obrigados a retomar os serviços. Porque se observou, né, que os serviços pioraram, houve uma elevação absurda nas tarifas. Ou seja, qual a saída então? Eu digo que, mediante todo esse quadro, a saída seria, né, o governo atual aqui no Estado assumir uma gestão que seja democrática, transparente, séria, e que ele cuide do patrimônio dos mineiros, que é a CEMIG,
e que faça o que a gente sempre lutou para que ocorresse, uma verdadeira justiça aqui com a nossa sociedade, que é ela que mantém toda a estrutura da CEMIG e da Copasa, que se preste um serviço de qualidade, com tarifas justas. Essa é a garantia, e o governo tem o controle sobre isso. Agora, não temos garantia nenhuma se o governo simplesmente fizer a entrega das nossas empresas. A história e o tempo dirá, né? A história e o tempo dirá. E eu observo que tudo isso faz parte de um pacote, né? É uma agenda única que é que o governo do Estado está preparando Minas Gerais para o regime de recuperação fiscal. Privatização das empresas vai gerar demissão, aumento de preço, o que é ruim vai ficar muito pior. A gente tem que tentar lutar contra, né, a injustiça que está colocada aí. E o governo assumir, se ele critica tanto a gestão da CEMIG em governos anteriores, então assuma a gestão de maneira competente, com tarifas mais baratas, serviço de melhor qualidade, e não simplesmente vender, né? Assume o filho agora e cuide bem dele, com responsabilidade, e não entregue para outro, onde nós não vamos ter controle nenhum, né? Então, toda essa agenda de privatizações, temos agora aí a notícia, teve até a discussão aqui nessa casa, do fechamento de centenas de salas de aulas em Minas Gerais. Centenas de salas de aula, né? Passamos por aqui, pelo intenso debate aqui acerca das escolas de ensino integral, que o governo simplesmente queria colocar fim. Se não fosse essa casa, se nós não levantássemos a voz aqui, simplesmente mais de 80 mil crianças na rua, 9 mil professores, né, estariam também sem o seu trabalho. E se não fosse o nosso enfrentamento aqui dos deputados dessa casa, simplesmente seria o fim do ensino integral. Agora o governo quer fechar a sala de aula, está atacando também serviços essenciais como a saúde. Já não bastasse aí que o governo não respeita o piso salarial nacional da educação, os atrasos, parcelamentos no pagamento dos servidores, seja da segurança pública, educação, saúde, ou seja, os servidores como um todo, né? Então chama atenção que essa é uma agenda única. É o regime de recuperação fiscal, e nós não vamos admitir que a população desse Estado pague a conta dessa crise, né? E deixo esses dados aqui para que a gente possa, deputado, fazer uma reflexão com relação à intenção de vender a CEMIG e Copasa. Com todo prazer, uma parte, a deputada Marília. Aproveitar a sua intervenção para falar de um problema que está acontecendo e que envolve a CEMIG, empresa que o governo Zema anuncia a todo momento que precisa ser privatizada para o bem de Minas Gerais. Pois bem, nós tínhamos antes sempre uma relação de diálogo. Eu quero aqui citar um problema que deve envolver muitas outras cidades, que se refere à população que mora debaixo das áreas ou em áreas de servidão da CEMIG. Nós temos uma realidade, deputado, em Contagem, não só no bairro Nova Contagem, mas em várias outras regiões, de famílias que moram há 20, 30 anos em áreas de servidão da CEMIG. E que nós já tentamos, por diversas vezes, negociar com a CEMIG para resolver o problema dessas famílias que moram, não por escolha, mas por imposição da vida em áreas de risco. E agora, a resposta que a CEMIG está dando a essas famílias é tirar essas famílias na marra, sem indenização, sem discutir uma proposta que garanta que essas famílias continuem vivendo com dignidade. Nós estamos pedindo a reunião, que será intermediada pelo Ministério Público, para defender o direito dessas famílias, e são milhares, milhares que moram em área de servidão, mas que a CEMIG tem que ter a postura de dialogar, não para expulsar essas famílias desses locais,
mas negociar uma moradia digna para essas famílias. Muitas delas, inclusive, deputado, adquiriram, compraram terreno, foram aproveitadas, né, da sua ingênua, do seu ingênuo desconhecimento sobre a situação, e hoje elas estão sendo excluídas e desapropriadas, expulsas dos locais onde moram. Então, a gente está pedindo à CEMIG para dialogar com essas famílias. Nessa reunião com o Ministério Público, nós discutiremos a situação das famílias que moram em área de servidão em Nova Contagem. Parabéns, deputada Marília. Espero que a CEMIG possa se sensibilizar, né, os seus representantes, e o governo do Estado haja nesse sentido também, para que haja esse encontro aí e dê uma solução ali para aquelas famílias. É o que tinha, presidente. Obrigado. Muito obrigado, deputado Elismar Prado. Com a palavra, deputado Raul Belém. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, senhoras e senhores deputados. Cumprimento os servidores dessa casa, aqueles que ocupam as galerias aqui desse plenário. Cumprimento aqueles que nos assistem pela TV Assembleia. Presidente, o motivo de estar ocupando hoje essa tribuna é em relação a um grande investimento que está sendo implantado no nosso estado. E creio que é o maior investimento que está sendo implantado no nosso estado, que é a LD Celulose, que é a maior fábrica do mundo de celulose solúvel, que está entre o município de Araguari e Indianópolis. Eu tive o privilégio de acompanhar o início das tratativas para a implantação dessa fábrica na região. Na época eu era prefeito. E pela primeira vez houve um trabalho de 5 municípios para a instalação desse empreendimento, que são os municípios de Araguari, Indianópolis, Nova Ponte, Estrela do Sul e Romaria. 4 bilhões de reais de investimento. Durante a construção, são 6.500 empregos diretos na construção dessa fábrica e na operação da fábrica, em torno de 1.500 empregos diretos. A empresa fez toda a tratativa com o governo do estado, com o INDI, com a Secretaria de Meio Ambiente do Estado, e tudo de acordo com a lei foi realizado. E hoje a empresa tem a licença prévia e a licença de instalação. Tudo certo. E chegou ao nosso conhecimento uma representação da prefeitura da cidade de Uberlândia, que questiona junto ao Ministério Público de Defesa do Consumidor a qualidade da água que será lançada na represa de Capim Branco, aonde um pouco para baixo o município de Uberlândia fez uma obra de captação de água para o município. Ora, tudo isso foi considerado de forma bastante incisiva com os órgãos ambientais, o governo do estado, várias reuniões com o próprio DEMAI de Uberlândia. A empresa é uma empresa assim, com um nível excepcional em relação à questão de proteção do meio ambiente, de preocupação. Então, o que eu vejo hoje, né, é uma situação que não deveria ser judicializada de maneira alguma, até porque nós estamos nas obras, né, a empresa ainda não está funcionando, e
a previsão de 2 anos de obras para que a empresa possa funcionar. E nós temos, assim, ciência de que a empresa levou todas as informações ao DEMAI de Uberlândia. É claro que essa é uma preocupação de toda a nossa região em relação ao meio ambiente, em relação ao rio Araguari, em relação à represa de Capim Branco. Mas, para se ter uma ideia, a captação é muito pequena de água de Capim Branco, muito pequena mesmo, praticamente insignificante em relação ao volume de água da represa de Capim Branco. E a devolução desses efluentes, ela exige um tratamento que é uma coisa que é de última geração. Ou seja, nós sabemos que hoje todo o esgoto que é tratado, os efluentes são lançados nos nossos córregos e rios. E assim vai acontecer com essa empresa. E mais, essa empresa deu a condição ao DEMAI de Uberlândia para que o DEMAI acompanhasse em tempo real a qualidade da água que será devolvida quando o empreendimento estiver funcionando. O DEMAI, se quiser paralisar a fábrica, ele paralisa imediatamente. E com isso a empresa teve que fazer, vai fazer, diversos investimentos em bacias de contenção para que possa conter essa água antes de ser lançada. Então, assim, é uma coisa que está muito acima das aberrações que nós estamos acostumados a ver em relação ao meio ambiente no Brasil. É uma empresa, de fato, que se preocupa, que vai gerar energia, vai gerar sua própria energia, vai sobrar energia. É uma empresa que tem toda essa preocupação. E hoje, recebi de vários araguarinos e da população da nossa região um anseio muito grande, uma preocupação muito grande, que a Prefeitura de Uberlândia, através do prefeito Odelmo, o qual eu quero deixar muito claro aqui, que eu respeito muito, que essa obra seja paralisada e traga um prejuízo enorme, não só para Araguari, para essas 4 cidades que diretamente estão envolvidas com o ICMS. Hoje, no campo de obra da empresa, já tem mais de 600 funcionários. E boa parte deles são da cidade de Uberlândia também. Desses mais de 6.500 empregos que estará contratado durante o boom da obra, muitas pessoas serão de Uberlândia e de toda a região. E eu não estaria aqui fazendo uso dessa tribuna se eu não tivesse a convicção de que tudo que foi pedido a esta empresa pelo Estado de Minas Gerais, e inclusive pela Prefeitura de Uberlândia, foi entregue, foi informado, foi demonstrado que aquilo que a nossa legislação exige foi contemplado por essa empresa. Por isso que ela tem a licença de instalação. Então eu quero tranquilizar a população de Araguari e da região que a obra não será paralisada, porque as pessoas estão preocupadas com isso. Não haverá paralisação. O que o Ministério Público pede aqui nessa representação da Prefeitura de Uberlândia é que, se a empresa estivesse já em funcionamento, que ela não lançasse os efluentes enquanto não prestar os esclarecimentos ao Ministério Público de Uberlândia. Eu quero dizer que eu acho extremamente desnecessário, porque os órgãos públicos fiscalizadores e que são responsáveis por toda essa análise já deram a licença de instalação a essa empresa. Mas a empresa, eu tenho certeza, que fará a demonstração ao Ministério Público no tempo hábil, e a obra, para tranquilizar a população de Araguari, Uberlândia, população de Nova Ponte, população de Indianópolis, população de Romari e de Estrela do Sul. Não haverá paralisação da obra. A obra continua
a todo vapor e mais, com a responsabilidade ambiental, que isso está tudo legalizado, não existe nenhuma irregularidade. Né? Aqui, a Prefeitura de Uberlândia questiona algumas coisas, mas que, em momento algum, a LD Celulose deixou de prestar os esclarecimentos. Então, eu digo aqui ao prefeito Adelmo que, prefeito, vamos conversar. Esse é um empreendimento extremamente importante para a nossa região. Nós não queremos trazer qualquer tipo de preocupação ao povo da nossa região, ao nosso meio ambiente, muito pelo contrário. Nós queremos trazer desenvolvimento, mas desenvolvimento com sustentabilidade e com responsabilidade. E conforme eu disse aqui, eu acompanho esse projeto desde o início. E eu sei que existe um cuidado, uma cautela, uma responsabilidade. Não só por parte da empresa, mas por parte do governo do estado e dos nossos órgãos ambientais. Concedo uma parte à deputada Marília Campos. Deputado Raul Belém, obrigado pela parte. Quero parabenizá-lo por essa intervenção. O senhor me representa na defesa dos interesses da nossa querida região, Triângulo Mineiro. Como o senhor sabe, eu também sou de Araguari, moradora de Araguari, já estudei em Uberlândia. E a gente sabe que essas empresas, ou que essa empresa que está indo para lá, vai estar levando desenvolvimento econômico, social e certamente melhorando a qualidade de vida da nossa região e também de Araguari. Quero parabenizá-lo por essa intervenção e aproveitar neste momento que o senhor me concede a parte apenas para fazer uma saudação aos representantes dos programas CEAPA, aos representantes do programa PRESP, aos representantes do programa Mediação de Conflitos, aos representantes do programa Fica Vivo, deputado, que são programas fundamentais que existem no nosso estado, que fazem a política de prevenção e que garantem segurança para a nossa população. Eu estou com um projeto de lei que já foi aprovado em primeiro turno, está na pauta para ser aprovado em segundo turno. Eu acredito que amanhã, na parte da manhã, nós teremos o apoio de todos os deputados e deputadas dessa casa, porque é um projeto que precisa ser transformado, que precisa transformar essas políticas em política de Estado. Hoje, elas são políticas de governo. E todos os anos, deputado, eles convivem, nós convivemos com a instabilidade orçamentária, com a instabilidade de que esses programas podem deixar de existir, e a gente transformando eles em política de Estado, nós vamos estar garantindo perenidade a estes programas tão importantes para Minas Gerais. Eu agradeço o aparte e parabenizo vocês por essa luta que é defendendo a segurança para os nossos cidadãos e cidadãs de Minas Gerais. Parabéns e amanhã, com certeza, votaremos o projeto. Obrigada. Parabéns, deputada Marília. Conte com o nosso apoio nesse projeto da senhora, que é extremamente importante. Nós vivemos isso no início desse ano em Araguari, que tem uma CEAPA e que foi ameaçada de ser fechada, né? Então, nós esperamos que o governo, de fato, através de uma lei de Vossa Excelência, que nós possamos ter essa garantia para o cidadão. Essas políticas que não podem parar de maneira alguma. Meus parabéns, era isso que eu queria colocar. Fiquem tranquilos, Araguari e região, a empresa continuará com a sua instalação de forma normal e nós estaremos aqui para defender aquilo que é correto, aquilo que é certo e, de maneira alguma, nós, na nossa região, possamos admitir algum tipo de picuinha entre cidades para que não haja instalação de empreendimentos que tragam o progresso, o desenvolvimento para a nossa região. Então, tranquilizo aqui a nossa população que nós iremos gerar esses empregos que estão previstos sem qualquer tipo de dano ao nosso meio ambiente. Era isso que eu queria colocar, senhor presidente, senhoras e senhores deputados. Muito obrigado
Muito obrigado, deputado Raul Belém. Com a palavra, deputada Beatriz Cerqueira. Com a palavra, deputada Beatriz Cerqueira. Na sua ausência, deputado Dalmo Ribeiro da Silva. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Na sua ausência... Vamos para frente. Não havendo outros oradores inscritos, a presidência passa a segunda parte da reunião com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência, comunicações e apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. A presidência comunica que foram aprovados conclusivamente nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno os requerimentos números 2.987/2019 da Comissão de Esporte, 2.988/2991/2019 da Comissão de Cultura, 2.997/2019 da Comissão de Participação Popular, 3.009/2016, 3.018/2019 da Comissão de Educação, 3.019/3.030/2019 da Comissão de Pessoa com Deficiência. Publique-se para os fins do artigo 104 do Regimento Interno. Requerimento ordinário número 318/2019 do deputado João Vitor Xavier, Mário Henrique Caixa e outros solicitando convocação de reunião especial para homenagear a Associação Mineira de Cronistas Esportivos, a MCE, pelos 80 anos de sua fundação. A presidente defere o requerimento de conformidade com os incisos 21º do artigo 232 do Regimento Interno. Requerimento ordinário número 695/2019 do deputado Roberto Andrade, solicitando a retirada de tramitação do projeto de lei número 704/2015, que recebeu das comissões de defesa do consumidor e de segurança pública, parecer pela rejeição. A presidente defere o requerimento de conformidade com o inciso 8º do artigo 232 do Regimento Interno. Requerimento ordinário número 696/2019 do deputado Zé Guilherme, solicitando o desarquivamento do projeto de lei número 1844/2011. A presidente defere o requerimento em conformidade com o inciso 32º do artigo 232 do Regimento Interno. Com a palavra, pela ordem, deputado Barton. Obrigado, presidente. Vim aqui comentar uma notícia, primeiramente. Oi para todo mundo que está aí em cima. Sejam sempre bem-vindos aqui, está acompanhando a nossa casa. Mas vou comentar uma notícia com relação a essa... O cara que entrou na casa de um menino de 12 anos, que estava sozinha, a menina falou que ele não poderia entrar, e ele insistiu para entrar, para poder tomar um banho lá dentro. E aí a menina veio, pegou uma espingarda e deu 2 tiros nele. Enfim, para mim eu fico muito estarrecido ao ouvir que no noticiário sempre tem, né, aqueles bandidos roubando as pessoas de bem, e o noticiário vem e fala suposto suspeito, vítimas da sociedade, por aí vai. E quando tem um menino de 12 anos, né, lembrando que há um estupro a cada 4 horas de menores de 13 anos no Brasil, isso é dado do El País, que saiu hoje também. Então, a cada 4 horas, uma menina com menos de 13 anos é estuprada. Então, daí a gente vê a seriedade dessa questão, né? Aí uma menina de 12 anos poder defender a sua casa, defender a sua integridade, se utiliza de uma espingarda, dá 2 tiros em um adulto que supostamente estaria entrando ali para tomar um banho, não dá nem para entender isso direito. E aí o noticiário vem e fala o crime que a menina cometeu, né? Já transforma o senhor que iria entrar lá, que não sei qual era a intenção dele, como vítima do crime, né? Então, eu como liberal aqui defendo bastante aí a propriedade privada, né? E que toda pessoa dentro da sua propriedade privada tem o direito de fazer o que bem entender para se proteger de qualquer um que ameace sua integridade, uma vez adentrando sem a devida autorização. É só deixar isso claro aqui mesmo. Obrigado. Pela ordem, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Bartô. Com a pior, deputado Coronel Henrique. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, o motivo desse agradecimento aqui hoje, senhor presidente, é da Secretaria Estadual de Saúde. Eu fui contactado
pelo município de Sabinópolis, através do Hospital São Sebastião, que passou por um momento de crise na cidade em virtude de um surto de toxinfecção alimentar, que houve necessidade de um atendimento emergencial a toda a população e a cidade ficou desabastecida no seu hospital. Prontamente, a Secretaria de Estado de Saúde atendeu a demanda desse município através de um contato nosso direto com o secretário de Saúde. Ele possibilitou que, através de uma reserva emergencial, o município de Sabinópolis, especificamente o Hospital São Sebastião, recebesse R$ 30 mil para suprir os materiais de consumo que ali foram gastos através dessa emergência na saúde. É muito importante estarmos atentos e cuidar da vida das pessoas. No momento da fragilidade da saúde, é que o cidadão mais sente a falta da presença do Estado. E como deputado estadual, nós temos essa obrigação de fazer valer aqui a voz do cidadão. E nesse caso, eu deixo aqui o meu abraço todo especial para o Pedro, lá de Sabinópolis, que teve essa iniciativa de fazer o contato com o meu gabinete, de onde pudemos desencadear todas as ações para que aquela população pudesse ser atendida. Então, fica aqui o meu muito obrigado à Secretaria de Estado de Saúde, que atendeu ao pedido da população de Sabinópolis. Em outro tema, senhor presidente, é parabenizar a população de Visconde do Rio Branco pelo aniversário da cidade, que aconteceu no último sábado, e eu tive a oportunidade de estar presente naquela cidade. E dedicar um parabéns todo especial à Associação dos Ex-Atiradores de Visconde do Rio Branco. Aquela cidade da Zona da Mata, através de um grupo de abnegados, liderados pelo Daltinho, fundou uma associação de ex-atiradores e está levando à frente um sonho daquela cidade de que é reativar em Visconde do Rio Branco o seu tiro de guerra. Durante o desfile de aniversário da cidade, no último sábado, a cidade contou com a presença de jovens atiradores do tiro de guerra de Viçosa, que abrilhantaram a festa da cidade, demonstrando o importante papel que os tiros de guerra desenvolvem no nosso estado. Nós temos em Minas Gerais hoje 33 tiros de guerra subordinados aqui ao comando da 4ª Região Militar. Eu tenho dito que o tiro de guerra é uma importante política pública que o nosso Exército Brasileiro oferece aos municípios. Através da iniciativa da Prefeitura local, é possível que os nossos jovens prestem o serviço militar de uma forma, que eu digo, alternativa, em 2 horas somente por dia, de 6 horas às 8 horas da manhã, esse jovem presta o seu serviço militar sem prejudicar as suas atividades de estudo e sem prejudicar o seu trabalho. Então, Visconde do Rio Branco está sendo um exemplo para as demais cidades de Minas Gerais que desejem não só reativar o seu tiro de guerra, como se interessem também em ter no seu município esse importante instrumento de cidadania, de patriotismo, que coloca o nosso jovem, durante a prestação do serviço militar inicial, nos primeiros contatos com a disciplina, com a hierarquia, tão característica da instituição Exército Brasileiro. Fica um abraço novamente para os atiradores e ex-atiradores de Visconde do Rio Branco, eternos na luta pelo resgate da cidadania, dando exemplo para a nossa juventude. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Coronel Henrique. Pela ordem, deputado Alencar da Silveira. Senhor presidente, gostaria de registrar aqui a nossa reunião ontem em Brasília, lá na UNALI, na nossa entidade maior, e comunicar o que eu já falei com vários deputados aqui, através do telefone. Fiquei assustado ontem, senhor presidente, quando colegas deputados, os estados aonde foi privatizado a companhia de energia estão assustados. Nós estivemos em Goiânia. Ontem, o norte do país
vários estados, Roraima, Rondônia, o Acre, onde esteve a privatização, todos eles assustados. E com CPIs nas assembleias, pelo aumento na tarifa de energia. A gente, quando fala isso aqui, senhor presidente, e que nós não podemos e temos que defender a CEMIG, falava e mandava ontem para o deputado Cleitinho. Cleitinho, olha o que está acontecendo aqui no Acre, os colegas lá, porque o Cleitinho agora está famoso em todo o Brasil, com as suas postagens, e deputados esses que falam, e o que é mostrado em Minas Gerais tinha que ser mostrado em todo o Brasil. Mas mostrava, falava para ele, que nós temos uma diferença só. Aí viram para mim hoje, fala assim, mas privatizou a telefonia. Antigamente, quem tinha telefone era só rico. Depois que privatizou, olha, todos têm telefone. A tecnologia é outra. E um detalhe, quando privatizar a CEMIG, a CEMIG vai ser a detetora da energia aqui. Só ela vai explorar e vai trazer energia para o consumidor. Nós não podemos, eu estou vendo o governador falar, olha, tá, a telefonia privatizou e olha como é que melhorou. Mas a telefonia, eu quero lembrar para os senhores, senhoras, telespectadores da TV Assembleia que eu criei. Vamos lembrar, nós temos Claro, nós temos Oi, nós temos Tim, nós temos várias as companhias de telefonia que disputam entre elas. A energia de Minas é só uma. As outras são pequenas que tem em regiões do estado. E o que, é que vai acontecer? O preço vai ser o que ele colocou. Porque hoje a TAM, a TIM faz, dá um preço, a Claro faz outra, a Vivo faz outra e fica aquela disputa toda. De um serviço, de um bom serviço e de um preço baixo. Quando se fala, quando nós vamos falar de energia elétrica privatizando a CEMIG, nós vamos ser somente uma companhia. E quem está brigando por essa companhia aqui é a italiana, que ganhou São Paulo, que ganhou Pernambuco, que ganhou no Ceará, que ganhou lá em Goiás e não está prestando o serviço. A Comissão de Ciência e Tecnologia vai trazer nessa casa aqui, salvo engano, amanhã, o pessoal da CPI, depois de amanhã. E vai ter oportunidade de mostrar para Minas Gerais o que está acontecendo. Então, ontem eu fiquei assustado, porque tinha ido em Goiânia, e ontem na reunião da UNALI, com 26 estados presentes, e dos 26 nós temos 8 que estão com essa dificuldade na energia elétrica. Isso é muito sério, senhor presidente. Nós temos que conversar muito e a população mineira tem que entender, porque vai ficar uma propaganda enganosa que estão colocando com relação à CEMIG. E, para finalizar, fica aqui o meu protesto mais uma vez. O aeroporto de Confins foi um aeroporto que nós reativamos. Todos lembram aqui que fizemos lugar de aeroporto, lugar de avião em Confins. 5 voos diários. E fica aqui o meu protesto com a concessionária lá. Onde discrimina a mulher. A discriminação da mulher está muito grande. O estacionamento tem lá, vaga para elas, vaga para as mulheres. Separaram a vaga dos idosos, a vaga do deficiente e a vaga das mulheres, discriminando as mulheres. E eu admiro o trabalho, a força, mulheres que querem direitos iguais, mulheres que têm, e aquele aeroporto mostra que nada disso acontece. Surpresa minha, quando eu perguntei, mas por que colocaram a vaga para as mulheres? Não, porque, salve Virgílio, por que no aeroporto de Belo Horizonte tem a vaga das mulheres? Vaga para elas. Sabe qual foi a resposta que eu tive de um gerente lá? Porque mulher roda dura, então nós temos que separar as vagas aqui um pouquinho maior para elas encostarem o carro delas. Isso é um absurdo, isso é justificativa. Eu vou falar, falei com a Marília Campos. Isso é hora de chamar a concessionária aqui, falar, nós temos que acabar com isso. Vaga para as mulheres em estacionamento de aeroporto
Isso é discriminação com as mulheres que hoje lutam pelos seus direitos. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Ricardo Silveira. Com a palavra, pela ordem, deputado Cleitinho. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde a deputados, deputadas. Boa tarde à população presente, aos servidores dessa casa. É, mandar um abraço aqui para o nosso vereador lá de Cláudio, Tim Maritaca, que está aqui hoje, aqui, um grande amigo que a gente tem, sempre atuante lá de Cláudio, sempre traz as reivindicações lá da cidade para a gente poder correr atrás. Vocês contem sempre comigo aí, tá? Independente de partido, ele é de outro partido, eu sou de outro, eu já cansei de falar aqui que partido para mim não interessa, para mim o que interessa são pessoas e atitudes. E atitudes do Tim Maritaca são atitudes que eu me identifico, e Vossa Excelência pode sempre contar comigo aí. E Vossa Excelência também, nosso amigo Alencar da Silveira Júnior aí, falou sobre a questão do meu mandato sempre evoluindo aqui dentro da casa aqui e aprendendo sempre com vocês também. Eu não sou o dono da verdade, não. Há muitas das coisas que eu falo aqui, depois eu escuto vocês também, estou sempre aprendendo com vocês e estou sempre tentando fazer o meu melhor aqui. Tenho as minhas posições, cada um deputado tem a sua posição aqui também, mas a gente sempre tem que respeitar um pelo outro aqui. Às vezes a gente pode ter opinião diferente, mas a gente pode sempre se respeitar. E eu vim aqui subir aqui hoje aqui para agradecer. A gente reivindica muito o Estado, a gente reivindica muito o governador, né, muita Secretaria de Educação. Uma das maiores bandeiras que eu levanto aqui dentro do meu mandato aqui é a educação, porque se a gente quiser uma segurança melhor, se a gente quiser uma saúde melhor, se a gente quiser um país, um Estado, né, com economia melhor, né, com desenvolvimento melhor, é só através da educação. E aqui eu queria agradecer agora aqui, que a gente já vem lutando por essas questões e desde o início do mandato, cobrando da Secretária de Educação, a Júlia Santana. A gente está sempre cobrando, Júlia, a gente está aqui também para agradecer e agradecer ao governador pelo programa Mão nas Obras, né, que começou agora essa semana. Várias escolas estaduais foram contempladas, vários profissionais de educação precisavam dessa reforma nas escolas. A gente fala aqui de diretores, de servidores, de professores, que é de suma importância essas reformas nas escolas. Eu falo aqui, eu fico muito feliz, porque até a minha cidade não foi contemplada. Ela comprometeu que na próxima agora, o próximo programa que tiver, vai ser contemplado agora em novembro, algumas escolas que a gente reivindicou lá da nossa cidade, Divinópolis, mas várias escolas aqui que a gente reivindicou também, né, dentro do Estado de Minas Gerais, aqui, que várias pessoas procuram a gente, vários profissionais de educação. Cleitinho, tem termo de compromisso que está parado aí há 5 anos, há 6 anos, há 7 anos, e não paga esse termo de compromisso. Aí, agora, graças a Deus, aí, lembrando que não está fazendo mais que obrigação, porque esse termo de compromisso também é da população, esse dinheiro é do povo, esse dinheiro já é da escola, então o que a secretária está fazendo e o que o Zema está fazendo é mais que obrigação. Mas a gente tem que agradecer aqui porque o governo anterior não fez a sua obrigação, né? O governo Pimentel, infelizmente, não pagou esses termos de compromisso, que agora o governador Zema, e juntamente com a secretária de Educação, está fazendo esse projeto aí de mão nas obras aí, né? E eu espero que várias escolas de Minas Gerais, não só as que foram contempladas agora, mas que futuramente os termos de compromisso que estão parados aí, na própria minha cidade de Vinópolis, tem vários termos de compromisso parados, e a gente espera aí que a Secretaria de Educação cumpra com esse compromisso e pague esse termo de compromisso. Quem vai ganhar com isso é a educação. Além dos profissionais de educação, quem ganha com isso são os alunos. Outra pauta que eu queria levantar aqui e agradecer também é o diretor da Arsai, Antônio Claretti. Eu que fui vereador na minha cidade de Vinópolis, o Tim Maritaca está aqui, que é vereador em Cláudio. Sabe a luta que a gente teve com a Copasa, até hoje a gente tem essa luta. E a gente cobrava sempre da Arsai, né? A Arsai, que é a agência reguladora que fiscaliza a Copasa, que regulamenta também as tarifas, nunca fez nada. A gente procurava a Arsai, mandava requerimento para a Arsai, nem resposta tinha. Hoje, o governador Zema nomeou o Antônio Claretti, que não é meu amigo, viu, gente? Deixar aqui bem claro, conheci ele agora, mas a gente tem que falar a verdade, a gente tem que ser justo. O trabalho que está fazendo a Arsai é um trabalho sério, um trabalho bacana que vem fazendo. A gente já viu lá um trabalho dentro de Iturama, na cidade de Iturama, que fez a Copasa pagar os contribuintes novamente, está, né, suspendendo tarifa aí, está suspendendo de várias cidades. Então, eu quero aqui, sabe, ô Clarete, a gente fica aí te buzinando todo dia, te chamando toda hora no telefone, indo na Arsai, quase todo dia a gente vai na Arsai, mas te agradecer pelo trabalho que você vem fazendo, porque a Arsai é para isso. A Arsai já fala, né? É a agência reguladora para fiscalizar a Copasa e as tarifas. Então, todas as demandas de todas as cidades que a gente está recebendo aqui em Minas Gerais, que a gente está mandando para o Clarete, o Clarete está dando resposta para a gente, está correndo atrás, né? Então, assim, eu queria aqui publicamente agradecer. Vi até umas pessoas te criticando pelo que você falou aí sobre aquela moça, eu esqueci o nome dela, aquela ambientalista lá da Suécia, como é que ela chama? A Greca? Acho que é. Gente, como é que o brasileiro, eu fico bobo de ver como é que o brasileiro é vendido. Em vez da gente preocupar com aquela moça que morreu aqui, que foi pedir para trocar o pneu dela, está preocupado com a Greta.
O brasileiro tem que parar de ser vendido nesses meios de comunicação. Só fala dessa mulher. Todo lugar que a gente vai, é Greta. E as mulheres aqui do Brasil que estão morrendo, né? Não cuida dessas mulheres. Mas para uma mulher que não está nem aí para o país, que não sabe nada, tá aí, vai, tem gente ainda defendendo. Vamos defender o Brasil, gente. Vamos defender as mulheres aqui do Brasil aqui. Sabe, então, eu vi uma fala dele aí, tinha gente criticando, então eu estou aqui para poder te apoiar, viu, Clarete? Continue fazendo esse trabalho aí, lembrando que você não está fazendo mais que a sua obrigação também, que você é muito bem pago para isso, continue fazendo o seu trabalho, que eu estou fazendo o meu aqui. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Cleitinho. A presidência encerra a reunião e convoca os deputados e os deputados para a extraordinária de amanhã, dia 2, às 10 horas e às 18 horas, nos termos dos editais de convocação e para a ordinária também de amanhã, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada.